Ele é a imagem do Deus invisível, o primogênito de toda a criação. Pois nele foram criadas todas as coisas, nos céus e na terra, as visíveis e as invisíveis. Sejam tronos, soberanias, poderes ou autoridades, todas as coisas foram criadas por Ele e para Ele. Ele é antes de todas as coisas, e nele tudo subsiste. Pois nele vivemos, nos movemos e existimos. A Jesus Cristo foi dada toda a autoridade no céu e na terra. Sem Ele nada podemos fazer. Ele é a videira, nós somos os ramos. Somente Jesus é digno de toda honra e glória, pois somente Ele pode triunfar poderosamente sobre o pecado e a morte. Através de Jesus Cristo, um novo e vivo caminho foi provido para Deus, para nós. Podemos entrar ousadamente no Santo dos Santos, habitar ali e contemplar a formosura de Cristo. Nele, temos a redenção por meio do seu sangue, o perdão dos pecados, de acordo com as riquezas da graça de Deus, a qual Ele derramou sobre nós com toda a sabedoria e entendimento. E nos revelou o mistério de sua vontade, de acordo com o seu bom propósito que ele estabeleceu em Cristo. Isso é, de fazer convergir em Cristo todas as coisas, celestiais ou terrenas, na dispensação da plenitude dos tempos. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. A Páscoa é a proclamação de um novo tempo, um novo testamento, uma nova aliança. Em sua obra perfeita, Jesus derrubou um muro de inimizade que existia entre Deus e os homens e uniu toda a humanidade debaixo de um mesmo sangue. Ele é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Ele foi entregue à morte por nossos pecados e ressuscitado para a nossa justificação. Tendo sido, pois, justificado pela fé, temos paz com Deus, por nosso Senhor Jesus Cristo. Portanto, nós fomos sepultados com Ele na morte por meio do batismo, a fim de que, assim como Cristo foi ressuscitado dos mortos, mediante a glória do Pai, nós também possamos viver uma nova vida. Nessa nova vida, já não há diferença entre grego e judeu, circunciso e incircunciso, bárbaro e cita, escravo ou livre, mas Cristo é tudo e está em todos. Mesmo distantes, estamos unidos por meio de Cristo. Essa é a união invisível da noiva. Reunidos nele, em espírito e em verdade, nossa adoração não pertence a ninguém mais além de Jesus, o nosso bom pastor. Sigamos firme na fé, com nossos olhos fixos nele. Porque dele e por ele e para ele são todas as coisas. Cristo é o centro da existência e de toda a nossa devoção. Ele nos convida a sermos um com Ele para sermos um entre nós. Que a nossa atitude seja a mesma de Cristo Jesus, que mesmo sendo Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus. Mas esvaziou-se a si mesmo, vindo a ser servo, tornando-se semelhante aos homens. E sendo encontrado em forma humana, humilhou-se a si mesmo e foi obediente até a morte, e morte de cruz. E por isso Deus exaltou a mais alta posição e deu a ele o nome que está acima de todo nome. Para que no nome de Jesus se dobre todo o joelho, no céu, na terra e debaixo da terra. E toda língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor para a glória de Deus Pai. A grande complexidade da majestade de Cristo se encontra na sua capacidade de ser simples. Ser cristocêntrico é ser como pessoas simples, iguais a Cristo, e que amam com o amor perfeito de Deus. Nós, da juventude povo escolhido, abraçamos essa missão de revelarmos com nossas vidas o amor. Abraçamos a missão de vivermos uma vida cristocêntrica. A vontade do Pai seja feita e que toda a terra seja centralizada na pessoa de Jesus Cristo. Assim, teremos uma sociedade mais amorosa, mais sábia, mais santa, mais parecida com o Reino dos Céus. Que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo estejam com todos vocês. Amém.